A arte do fim dos anos 60, que surge um pouco ao mesmo tempo em Inglaterra, nos Estados Unidos e na Itália, fundamentalmente, e podia-se dizer em parte na Alemanha com Beuys, encontra em Alberto um protagonista absolutamente contemporâneo. Portanto, ele não é um dos que segue, é um dos que funda. Eu não estive em Veneza quando ele esteve na representação portuguesa, nos 70 e pico, 76, 77, por aí, e ele contou-me que o Joseph Beuys tinha entrado no pavilhão português, tinha visto as peças dele e tinha ido felicitá-lo. Ou seja, reconheceu um par imediatamente. Um aspecto que me pareceu muito importante desde o início, quando o conheci, era a sua ligação também com a casa, com o sítio, com o lugar. E ele, tanto quanto sei, nunca saiu, não é nunca saiu, mas viveu praticamente no seu sítio de infância, a sua relação com aquelas aldeias daquela zona, aquela cidade. E tanto quanto sei, o próprio ateliê dele foi construído a partir da casa do pai. E para mim isso sempre foi uma nota muito, muito forte, perceber que havia um artista com raízes muito fortes numa determinada paisagem, esse encontro, ou esse permanente encontro do artista já em adulto com um espaço que é o seu, onde estão as suas raízes, onde estão as suas memórias, sem fazer um trabalho revivalista de memória, não é isso que se trata. A relação dele com o lugar é mesmo telúrica, não é? Muito enraizado. Isso parece muito interessante. Ou seja, não é um artista nómada. A Dulce convidou o Alberto para ir fazer lá uma exposição. E o Alberto, nesta altura, era escultor. Apesar que foi, para mim, o Alberto Carneiro foi o primeiro artista land art, que é uma fase de arte contemporânea. A arte contemporânea ia buscar elementos naturais da terra para fazer a arte. A Dulce Manhã, quando eu entrei para trabalhar, diz: homem da graça, despacho-se, está aí a chegar a escultura do Alberto Carneiro. Isto foi um espetáculo. Vai, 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 chega ao meio da galeria, pega a pedra, já está. E depois, o que é que tinha a pedra? Ele olha para a Dulce e disse: há um ano que eu trabalho nesta pedra. Faço um buraquinho todos os dias. E então a pedra tinha um furo no meio. E aquilo era o símbolo do universo. Uma frase já bastante comum, que o Alberto Carneiro trouxe a natureza para a arte, né? Transportou a natureza para a arte. E é completamente verdade. Terá sido talvez o primeiro, ou dos primeiros a trazer a natureza para o espaço artístico, para os museus, para as galerias, e isolando elementos da natureza, isolando-os mesmo, e apresentando-os na sua essência, na sua redução, como uma demonstração de uma beleza que não podemos ignorar. E o Alberto Carneiro dizia que só conseguia ver uma escultura se a tocasse. Aquela ideia do tato, como eu fazia exercícios com os alunos, que era preciso lamber uma pedra, cheirar uma pedra, pegar-lhe o peso, para perceber uma escultura tinha que ter esse lado, tinha que ter esse lado tátil. E eu dizia que não se pode tocar nas esculturas, as esculturas não são para ver, tocar com os olhos. E foi muito curioso porque eram de facto duas posições completamente antagónicas e os alunos iam olhando para um e para outro e tirando as suas notas. Foi um momento muito curioso. O Alberto Carneiro é um dos principais, numa das principais figuras da performance em Portugal. É? Curiosamente, nunca fez nenhuma performance assistida por alguém, a não ser por quem tirou as fotografias. Isto porque a metaforização da ideia de contacto com o mundo, recriada dentro do espaço expositivo, era fundamental para o Alberto. Isto é, o Alberto, as peças que fez na natureza, elas eram visíveis através de uma mediação fotográfica dentro do universo da galeria e trabalhadas enquanto composição. A obra do Alberto Carneiro funciona como um registro material de uma relação.
ou é o registro de uma experiência de um corpo vivente, que é o nosso corpo, com os materiais da natureza e da passagem, com o mundo, na verdade. Há aqui questões de caráter quase ontológico de como é que nós, enquanto indivíduos, estamos perante o mundo e no mundo e o que é que somos no mundo e com o mundo. E nesse sentido, as obras em si mesmas, mesmo aquelas de caráter escultórico mais convencional, digamos assim, são registros dessa relação, são como índices, são como marcas e como provas dessa mesma relação. Os artistas, para mim, mais interessantes são, de facto, os artistas que, na sua prática, têm uma multidisciplinaridade de atividades, ou seja, interessa muito os artistas que são simultaneamente artistas, são curadores, escrevem, são professores, são... E o Alberto, de facto, tinha isso tudo, não é? Para além de ter uma obra muito intensa e muito, pronto, muito própria, muito única, que eu acho que até à medida que avançamos no tempo ela se torna cada vez mais atual, porque as preocupações do trabalho dele, não é? Do sermos natureza, não é? Do ser humano, ser parte da natureza e não nós de um lado e a natureza do outro. Portanto, o trabalho dele fala sobre isso, que é um tema do presente, absolutamente. Para além disso, quer dizer, todo o trabalho dele como professor, a marca que ele deixa como professor na Escola de Arquitetura do Porto é absolutamente incrível. E depois, de facto, ele ter pensado que podia contribuir para aquele território onde ele vivia, enriquecê-lo e trazer não só os amigos dele, as afinidades formais, mas pronto, as pessoas que ele considerava que podiam trazer qualquer coisa de bom, não é? Aquele espaço, eu acho incrível. Quando foi pensado, quando pediram para pensar que artistas eu ia convidar para aqui, por todas as razões, eu acho que ele foi o primeiro nome que me surgiu. Por razões históricas, é contemplativa por um lado, podemos contemplá-la, mas podemos usá-la sem ter que estar a trepar por ela acima, ou a sentar-nos, ou a carregar em botões, não é? Portanto, o botão é dentro da nossa cabeça. Ele chamava outros autores, e isso era uma qualidade inegável. Era um homem muito exigente. Vejo um caso muito singular, muito particular, de procura, de encontro, de pesquisa, de... É absolutamente um caso paradigmático. O Alberto foi sempre fiel a si próprio, numa procura constante, com descobertas em permanência de novos caminhos. É um artista que tem esta dimensão, de religar, não é? É uma obra em que o seu corpo, o corpo do espectador, a natureza, a arte, é como já disse, uma espécie de... Tudo isto é uma cosmogonia, tudo isto é a mesma coisa e há uma continuidade. E isso tem a ver também com uma atenção que o Alberto Carneiro sempre teve, nomeadamente às filosofias orientais, o hinduísmo, o taoísmo, e portanto é esta ideia de um universo não cartesiano, em que a razão e a emoção estão separados, em que o corpo é uma coisa e a mente é outra. Não, é de facto um universo redondo, inclusivo, e em que o corpo é tudo isto, é o primeiro receptáculo e é uma continuidade da natureza e a arte, a segunda natureza do homem. A arte é o elo de ligação civilizacional. O Carneiro trouxe coisas muito, muito importantes e realmente, na prática do seu trabalho, na assunção da relação entre o corpo e a natureza, que é uma das linhas de força daquilo que a sua obra nos propõe, da sua prática performativa, inclusiva, da natureza, ele traz-nos uma dimensão que não era palpável até à data. Uma pedra é um mundo absoluto
e idêntico ao mundo no qual nós nos movemos. E Alberto Carneiro é um dos grandes artistas portugueses da segunda metade do século XX, do século XXI, e muito particularmente na escultura, é alguém que criou um paradigma que a presença de Alberto Carneiro no contexto da arte portuguesa é uma presença que exige o seu reconhecimento internacional e que exige que seja repensada não só a partir de uma perspectiva nacional, mas naquilo que ele contribuiu efetivamente para a arte universal. Lembro-me de o ter ouvido na Biblioteca de Santo Tirso há uns anos, não sei se aí por 2011, 2012, 2013, mais ou menos nessa altura, e ele disse uma coisa muito interessante que se aplica a outros artistas, mas que nele é absolutamente crucial. Ele disse o seguinte: eu não sou um artista de obras, não gosto que digam as minhas obras ou as obras de Alberto Carneiro, eu sou um artista de obra. Isso é a sua obra, não é? É esse todo que é interessante destacar. E se estas instituições, como aquela que agora está a surgir em Santo Tirso, conseguirem transmitir esta totalidade e deixar pistas para as várias propostas, não é, que ele fez, umas ligadas, lá está, ao ambiente, à nossa relação na Terra, à nossa posição, ao nosso lugar no mundo também, isso é fundamental. Este é um projeto de uma longa maturação e, na minha perspectiva, de especial importância para Santo Tirso. Este centro tem como missão fundamental preservar a obra do Alberto Carneiro, valorizar e divulgar a obra. E isso passa por um conjunto de trabalhos no qual a investigação desempenha um papel crucial, também de especial importância. É fazer chegar esse conhecimento à comunidade. Há uma área particularmente importante que se prende, digamos, com a dimensão que, em 1973, com a publicação do Manifesto para uma Arte Ecológica, no qual foi vanguardista, promotor e foi, digamos, pioneiro nessa abordagem. O contributo da obra de Alberto Carneiro é absolutamente crucial e meridiana na forma como, na atualidade, o homem se pode e deve relacionar com a natureza numa forma mais abrangente, mais profunda, mais respeituosa. A designação de centro foi encontrada, digamos, com esse propósito e também como centro no sentido de ser um espaço de produção, um espaço de criação, um espaço onde nascem e derivam várias pensamentos e ações. O propósito do confronto com uma peça escultórica ou com um objeto de arte é precisamente causar-nos esse momento de transcendência, que pode ser de deleite estético, pode ser de pensamento, pode ser de ordem intelectual, pode ser de ordem política, social, enfim, nas múltiplas manifestações que a arte deve ter. Viajar, para mim, é conhecer. Isto é indagar, é procurar, é encontrar, é reconhecer, é ser subvertido, inclusivamente, por esse processo de encontro, por essa magia de encontro com as coisas novas. A grande experiência artística que fiz foi no meu jardim e não a comuniquei a ninguém.